Boa noite, amigos. Sejam todos bem-vindos a este evento. Boa noite. Estamos aqui reunidos para prestar agradecimento aos 100 anos desde a chegada de Leonora Armstrong em solo brasileiro. Somos pura gratidão à nossa mãe espiritual. Boa noite. E vamos dar início à parte devocional desse evento, com um vídeo para nos prepararmos para as orações e para os textos sagrados. Em uma carta datada de 26 de junho de 1919, em Acre, Palestina. A serva de Deus, Leonora Holsapple, Cambridge, Mass. Sobre ela esteja Baha'u'llah El Apa. Ele é Deus. Ó tu que és crente em Deus, tua carta foi recebida. Tu expressaste teu grande desejo de estar a serviço do limiar divino e curar o enfermo com a divina panaceia, o enfermo afligido pela paixão e pelo ego. O mal espiritual é mais severo do que a enfermidade física, pois este último pode ser transformado em saúde e vigor com o mais ínfimo remédio. Ao passo, anterior não será curado nem por milhares de remédios conhecidos. Por exemplo, se uma alma estiver aflita com o mal do apego e inclinação a esse mundo, milhares de médicos espirituais falharão em remediar sua condição. Do mesmo modo, as características censuráveis constituem os males espirituais. E os mensageiros divinos são os médicos enviados por Deus. Estes médicos peritos não podem assegurar este restabelecimento, e nada permanece, salvo a graça e as bênçãos de Deus. Minha esperança é que tu possas tornar-te uma médica espiritual. Transmita em meu nome toda a bondade
a tua avó, tua irmã, teu pai e tua amiga senhorita Frances Hubble. Sobre ti esteja, Bahá El Apa. Assinado, Abdu'l-Bahá, Abbas. Ó Deus, meu Deus, este é teu servo radiante, teu cativo espiritual, que se acercou de ti e se aproximou de tua presença. Ele volveu a face para a tua e reconheceu tua unidade. Confessou tua unicidade e em teu nome ergueu o chamado entre as nações, guiando o povo às águas transbordantes de tua misericórdia. Ó tu generosíssimo Senhor, aos que pedem, ele tem dado de beber do cálice da guia, pleno do vinho de tua imensurável graça. Ó Senhor, ajuda-o sob todas as condições. Faz descobrir teus bem guardados mistérios e concede-lhes em profusão tuas pérolas ocultas. Torna-o bandeira que trêmula aos cimos, de castelos aos ventos, de teu auxílio celestial. Faz dele manancial de águas cristalinas. Bem-aventurado o teu ouvido, pois escutou sua voz. Bem-aventurada tua língua, pois celebrou o louvor de Deus, Senhor dos senhores. Bem-aventurados os que suportam com firmeza, os que são pacientes em vicissitudes e durezas, que não lamentam por causa de qualquer coisa que lhes sobrevenha e que trilham a senda da resignação. Bem-aventurado e feliz é aquele que se levanta para promover os melhores interesses de todos os povos e raças da terra. Ó companheiros, os portais para o infinito acham-se abertos de par em par, e a habitação do bem-amado está adornada com o sangue dos que amam. Todos, no entanto, salvo muitos poucos, continuam privados desta cidade celestial. E mesmo entre estes poucos não se encontrou, senão a mínima mão cheia que tivesse um coração puro e um espírito santificado. Ó Deus, meu Deus, este é teu servo radiante, teu cativo espiritual que se acercou de ti e se aproximou da tua presença. Ele volveu a face para a tua e reconheceu tua unidade, confessou tua unicidade e em teu nome ergueu o chamado entre as nações, guiando o povo às águas transbordantes da tua misericórdia. Ó tu, generosíssimo Senhor, aos que pedem, ele tem dado de beber do cálice da guia, pleno do vinho da tua imensurável graça. Ó Senhor, ajuda-os sob todas as condições. Faze-o descobrir teus bem guardados mistérios e concede-lhe em profusão tuas pérolas ocultas. Torna-o bandeira que tremula nos cimos de castelos aos ventos do teu auxílio celestial. Faze dele manancial de águas cristalinas. Ó meu Senhor clemente,
Ilumina os corações com os raios da lâmpada que difunde brilho por toda parte e que revela a realidade de todas as coisas daqueles dentre teu povo que tens favorecido abundantemente. Verdadeiramente, tu és o grande, o poderoso, o protetor, o forte, o generoso. Verdadeiramente és tu, o Senhor de toda misericórdia. Abdu'l-Bahá. Bem-aventurado o sedento que se apressa às águas suaves de minha benevolência, as quais suavemente fluem. Bem-aventurada a alma insaciável, que por amor a mim renuncia seus desejos egoístas e toma seu lugar na mesa de banquete que eu fiz descer do céu da graça divina para meus eleitos. Bem-aventurado o inculto, que busca a fonte de meu conhecimento, e o negligente que vem apegar-se à corda de minha lembrança. Bem-aventurada a alma que ressuscitou ao ser atingida por meu sopro vivificador e a qual foi concedido acesso ao meu reino celestial. Bem-aventurado o homem que se comoveu através das doces fragrâncias da reunião comigo, assim se aproximando do alvorecer de minha revelação. Ó Filho da Terra, se tu me quiseres ter, a nenhum outro busques senão a mim. E se desejas contemplar minha beleza, fecha teus olhos para o mundo e tudo que nele se acha, pois minha vontade e a vontade de outro que não seja eu, tal como o fogo e a água, não podem habitar no mesmo coração. Glorificado és tu, ó Senhor meu Deus. És em verdade o Rei dos Reis. Confere soberania a quem quer que desejes, e dela privas qualquer um que tu queiras. Exaltas a quem quer que desejes e rebaixas a qualquer um que tu queiras. Tornas vitorioso quem quer que desejes e humilhas qualquer um que tu queiras. Concedes riqueza a quem quer que desejes e reduzes à pobreza qualquer um que tu queiras. Fazes que quem quer que desejes prevaleça sobre qualquer um que tu queiras. Em tuas mãos seguras o império de todas as coisas criadas, e através da potência de teu mando soberano, chamas à existência a quem quer que tu desejes. Em verdade, és tu o onisciente, o onipotente, o Senhor de poder, o Bar. Ó Filho do Amor, estás apenas a um passo das gloriosas alturas do além e da árvore celestial do amor. Que deis esse passo e com o próximo avances para o reino imortal e entres no pavilhão da eternidade. Dá ouvidos então àquilo que foi revelado pela pena da glória. Bem-aventurados aqueles que têm atingido sua presença. Bem-aventurado o homem que do sol de minha palavra buscou iluminação. Bem-aventurado quem adornou sua cabeça com o diadema de meu amor. Bem-aventurado é aquele que soube de meu pesar
e se levantou para me apoiar entre meu povo. Bem-aventurado é aquele que sacrificou a vida em meu caminho e suportou múltiplas tribulações por causa de meu nome. Feliz o homem que, havendo se assegurado da minha palavra, se levantou dentre os mortos para celebrar o meu louvor. Bem-aventurado é aquele que se extasiou com as minhas admiráveis melodias e rompeu os véus, através da potência da minha grandeza. Bem-aventurado é aquele que se tem mantido fiel ao meu convênio e a quem as coisas do mundo não têm impedido de atingir a minha corte de santidade. Bahá'u'lláh. Bem-aventurado é o homem que de tudo se desprendeu, menos de mim, que ao solvou na atmosfera de meu amor, obteve acesso a meu reino, contemplou meus domínios de glória, solveu as águas vivificadoras de minha graça e do rio celestial de minha eterna providência se saciou, que veio a conhecer minha causa e a aprender o que eu ocultara dentro do tesouro de minhas palavras e que resplandeceu do horizonte do conhecimento divino, dedicando-se a meu louvor e minha glorificação. Ele é, em verdade, um dos meus, que sobre ele repousa em minha misericórdia, minha benevolência, minha generosidade e minha glória. A serva de Deus, Leonora Stirling Hosepo. Sobre ela esteja a glória de Deus, o mais glorioso. Ele é o mais glorioso, ó tu arauta do reino. Tua carta foi recebida. Agradece a Deus por teres esclarecido tua visão e estar concedendo luz à visão de outros também. Por teres sorvido da transbordante taça do amor de Deus e estar também dando de beber a outros. Em toda a reunião que circular este cálice, sem dúvida serão gerados alegria e júbilo. Louvado seja Deus! Agora que inebriastes teus companheiros da assembleia com este vinho divino, esta assembleia celestial crescerá dia após dia. Os amigos inebriados terão mais arrebatamento e êxtase e começarão a romper em melodias e harmonias e erguerão a canção que atingirá a Assembleia Suprema e regozijará e alegrará os santos. Transmita em meu nome a mensagem celestial e as boas novas das bênçãos divinas a Aida Enes, Elci Papa, Senhor e Senhora Guido Inhoque, Anne Howes, Esther McLane e Mary Chan. E dize-lhes que a entrada nesta causa divina é acompanhada de honra imperecível e soberania eterna. Sobre ti e sobre eles esteja a glória de Apá. Abdu'l-Bahá Abbas. Obrigado a todos pelas palavras. Leitura dos textos e orações de todas as partes. Caríssimas amigas, para mim, uma grande alegria poder me juntar a vocês na celebração dos Santos Anos desde Jacada de minha tia-avó, Leonora Hosepo, ao Brasil para compartilhar a mensagem de Bahá'u'lláh com os povos da América Latina. É para mim uma grande alegria pensar em todos os que estão no Brasil celebrando esta semana sua chegada para tocar os corações do povo brasileiro
com o amor de Bahá'u'lláh, Abu-Bahá, seu defensor. Dona Leonora nunca teve seus próprios filhos, mas como penso em vocês, os muitos milhares de barrais que se estendem das maiores cidades do sul do Brasil aos menores vilarejos da Amazônia, todos aqueles espalhados pelo globo, vocês são todos filhos dela, vocês são seus verdadeiros filhos. Vocês são seus filhos espirituais. Estou muito honrada por fazer parte de sua família. Muito obrigada. Passo a palavra agora para Washington Araújo, que nos dará as boas-vindas e irá contar um pouco sobre como surgiu a iniciativa dos 100 anos de gratidão. Queridos amigos, é uma alegria imensa estarmos juntos. Essa live surgiu por iniciativa de alguns amigos que fizeram depoimentos maravilhosos para o canal 100 Anos de Gratidão. E é uma iniciativa que envolveu quase 200 pessoas. É algo realmente extraordinário poder ver agora os resultados de tudo isso. Nós sabemos que desde o início da história da fé, a maneira como cada um encontrou o Bahá'u'lláh terminou sendo um grande meio de ensino e difusão da causa de Deus. Podemos lembrar, por exemplo, de May Maxwell, em 1898, quando visita Abdu'l-Bahá em Acre, e quando sai daquela peregrinação recriada, transformada, ela escreve suas memórias num pequeno livreto chamado An Early Pilgrimage, Nos Primórdios de uma Peregrinação. Depois nós vamos ter dezenas, talvez centenas de pessoas que contaram as suas histórias. Pessoas que eu posso lembrar assim de cara, que contaram histórias de sua declaração, que são até hoje muito inspiradoras. Eu recordo da mão da causa de Deus, George Townsend, que escreveu o livro Cristo e Bahá'u'lláh. Lembro da pintora Juliet Thompson, em 1912, em Nova York, escreve o seu diário, o Diário de Juliet Thompson, que em breve estará sendo publicado pela editora Bahá'í do Brasil. Nós temos o livro Portais para a Liberdade, que é a história de como Howard Colby Ives conheceu a fé Bahá'í e se declarou Bahá'í. Agnes Parsons, Agnes Alexander, até o Fujita, escreveu as suas memórias, ele que era o segundo japonês que se declarou Bahá'í e era o jardineiro de Abdu'l-Bahá na Terra Santa. Então, as pessoas contarem como se declararam Bahá'ís termina sendo uma inspiração ao longo do tempo. Essa iniciativa, então, surgiu para celebrarmos esse momento. Então, agradeço a Antônio Padinha por essa sugestão inspiradora. Nós contamos ao longo desse processo com mais algumas almas que nos ajudaram muito. Maria de Fátima Fontes Fernandes, no Sergipe. Tivemos o apoio de Emília Rabani Coleman, de Recife. E, por último, gostaria de agradecer a Márcia Vostani, de Rio Branco, no Acre. Esse projeto, então, saiu por ser fruto da união, da unidade, do apoio, do encorajamento de todos vocês. Amada mãe que partiu da América na flor da idade, no coração o desejo de servir com de
no ventre fecundo, América Latina, gravidez de múltiplas almas que hoje florescem terras, perpetuam gerações leonoras na infância, menina tímida, juventude, servitude transformou pequena luz. Tocha iluminada para servir, para servir, para servir, para servir, para servir, amada mãe, amada mãe, amada mãe. Primeira desta terra, Leonora, uma alma afinal, seu brilho ofuscante se transforma cá dentro de nosso peito numa tocha imortal. Silêncio profundo na terra, porque uma estrela morreu. Os anjos no céu fazem festa e a terra inteira se entristeceu. Seu brilho de maior grandeza jamais deixará de brilhar. Seus peitos refletam nobreza, são grãos de areia do mar. Sera toujours la première à nous montrer son courage. Une vie si quotidienne comme la sienne a surgi resplendissante, un exemple pour tous les âges. Seu brilho ofuscante se transforma cá dentro de nosso peito numa tocha imortal. Agora será compartilhada uma carta sentimental escrita por Washington Araújo, denominada Querida Dona Leonora. Querida Dona Leonora, passados esses primeiros 100 anos desde que a senhora iniciou em Nova York sua viagem no dia 15 de janeiro de 1921, tenho muitas coisas extraordinárias para lhe contar. Com o tempo, ficamos sabendo por suas memórias que a senhora havia feito amizade com uma passageira brasileira a bordo do navio SS Vasari, e que dela recebeu suas primeiras lições em língua portuguesa. Sabemos também que sua viagem transcorreu muito bem e que depois de 16 dias embarcado, no dia 1 de fevereiro, a senhora e todos os demais passageiros do vapor SS Vasari chegaram sãos e salvos no porto da Praça Mauá, no Rio de Janeiro, a então capital do Brasil. Naquele dia, a senhora conta que caía uma chuva fina, suavemente, sobre a cidade maravilhosa. Somente Deus e a senhora ficaram cientes de tudo que lhe sobreveio nos trópicos, dos seus muitos sacrifícios vividos,
das muitas imensas dificuldades para ganhar seu sustento físico e material aqui no Brasil, e também das aparentemente intransponíveis muralhas da comunicação, pois a senhora precisava, e urgentemente, não apenas se comunicar em português, como também se tornar a excelente e incomparável tradutora da literatura Bahá'í do inglês para o português e para o espanhol. Enquanto lhe escrevo, Dona Leonora, aqui no computador, essa mensagem eletrônica, nem o computador, nem os e-mails, muito menos o WhatsApp, haviam ainda sido criados nem inventados. O tempo foi passando. A capital do Brasil ainda levaria muito tempo para se mudar para o centro-oeste, porque uma nova capital se fez urgente construir, tijolo a tijolo, num desenho mágico. Quando a senhora pisou em terra firme, parece-me que a terra nem era tão firme assim, pois havia muita lama e alagadiços, porque a chuva continuava caindo e todo o entorno da Praça Mauá não tinha ainda calçamento suficiente. Que pensamentos, Dona Leonora, teriam-lhe atravessado a mente? Que sentimentos teriam povoado seu coração há 100 anos atrás? Será que a senhora sentiu um aperto na alma quando via seus companheiros de viagem desembarcarem e logo se abraçavam, encontravam, reconheciam um rosto amigo, um rosto familiar a lhes dar as boas-vindas? E depois, passado meia hora, uma hora, a senhora viu que todos foram se dispersando. Mas o fato mesmo é que ali não tinha ninguém para lhe recepcionar, ninguém para buscar seu olhar, ninguém para se oferecer a segurar sua bagagem, nenhuma pessoa para dizer: bem-vinda, Leonora. Você está no Brasil. Logo, o Brasil, que é um país conhecido por sua cordialidade, por seu povo amistoso e hospitaleiro. Mas o fato é que não tinha ninguém mesmo. Mas deixemos essas notícias de lado. Vejamos agora, por um outro ângulo, a sua própria história, que se confunde com a própria história de toda a comunidade Bahá'í no Brasil e na América do Sul. É verdade que ninguém lhe esperava no cais, mas é que Deus havia decidido escrever sua história com tintas de outras cores, cores muito brilhantes, luminosas. Dali a algumas décadas, no dia 15 de julho de 1981, com o intuito de celebrar os 60 anos de sua chegada ao Brasil, naquela mesma Praça Mauá, um monumento seria construído em bronze e em granito para eternizar sua solitária chegada. A própria Praça Mauá passou por imensas reformas, tanto urbanísticas quanto paisagísticas. Mas seu monumento continua lá, é encravado na Praça Mauá e é o único nela existente saudando a chegada de um passageiro, de uma passageira. Mesmo sabendo que, como se tratava do ano de 1921, naquele porto chegaram milhares de pessoas, personalidades internacionais, como artistas de cinema, músicos, banqueiros, industriais, inventores e muitos turistas. Mas o fato é que nenhuma outra pessoa, exceto a senhora Dona Leonora, iria contar com um monumento anunciando para a posteridade que naquele dia, 1º de fevereiro de 1921, havia desembarcado uma jovem francina pelo vapor S.S. Vassari. E que essa jovem trazia em seu coração a percepção de que Deus está próximo e iria anunciar as boas novas
de que era chegada a hora da unidade do gênero humano. A sua mensagem, que era a mensagem de Bahá'u'lláh, iria galvanizar, incendiar corações e mentes ao longo dos dias, meses, anos e décadas. E agora, ao longo desse primeiro centenário. Por outro lado, podemos ver a história também sob outro prisma. Todas aquelas centenas de pessoas que viajaram consigo no Vasari, elas foram, sim, recebidas alegremente, festivamente, por familiares, amigos. Mas a verdade é que delas nenhum traço existe mais de suas vidas. Ninguém mais recorda de seus nomes. Porque muitas e muitas delas representavam as glórias desse mundo passageiro e transitório. Enquanto que o seu nome, veja que maravilha, Leonora, está ali esculpido em bronze, entronizado, no lugar mais central daquela capitania dos portos, da Praça Mauá. Aquela sua primeira viagem, com duração de 16 dias, frutificaria generosa e abundantemente ao longo do tempo. Vejamos a realidade atual. Em todos os estados brasileiros residem barrais. Existem mais de 150 instituições barrais, sejam assembleias espirituais locais, conselhos regionais barrais, comitês nacionais e locais, agências. Todas elas estão firmemente estabelecidas a norte, a sul, a leste e oeste do Brasil. A literatura Bahá'í se encontra acessível em português através de muitas dezenas de livros publicados e republicados anualmente. E todos os livros que a senhora traduziu continuam sendo reeditados, republicados e já são apresentados em formatos digitais, os meios mais modernos de leitura nesse ano de 2021. Penso, dona Leonora, que a senhora, como jovem, dificilmente iria prever que seu nome seria concedido para nome de ruas, de praças, em várias cidades de várias regiões brasileiras, como, por exemplo, Juiz de Fora, Natal, Manaus, Salvador. Que belíssimos monumentos públicos seriam edificados, construídos em muitas capitais e em muitas cidades brasileiras para homenagear a mensagem trazida por Bahá'u'lláh, a compreensão de que a Terra é um só país e os seres humanos seus cidadãos. E esses monumentos se encontram no Aterro do Flamengo, uma das vistas mais belas do planeta, a belíssima ampulheta do tempo, representando a junção das terras de centenas de países e territórios independentes que estiveram presentes na Cúpula Mundial das Nações Unidas, realizada em 1992, para proteger e preservar o meio ambiente mundial. Temos também um belíssimo monumento encravado ali na linda Praça do Buriti, na capital de Goiás, Goiânia. Temos o Mapa Mundi, em Vitória. Temos um monumento lindíssimo em Vila Velha, esses dois últimos em terras capixabas, terras do Espírito Santo. Não poderia deixar de mencionar aquele refrescante, maravilhoso, tão emocionante monumento que está encravado na orla da belíssima capital catarinense, Florianópolis. A fé que a senhora veio aqui estabelecer é hoje, 100 anos depois, uma maravilhosa realidade edificada com lágrimas, suor, sacrifício, devoção, firmeza no convênio e obediência a Deus. Nós temos várias instituições barrais no Brasil dedicadas exclusivamente à educação das novas gerações. Posso mencionar algumas delas, como aquela belíssima Escola Bahá'í Olavo Novaes, encravada na maior ilha fluvial do mundo, na
na belíssima ilha do Marajó, no estado do Pará. Tem a escola da Associação Monte Carmelo, no município de Porto Feliz, no pujante estado de São Paulo. Temos ali no Planeta Verde, simbolizado pela Amazônia, em sua capital, Manaus, uma bela educação ministrada pela Escola Vocacional da ADICAN, um empreendimento Bahá'í de tirar o fôlego. Não poderia esquecer da Escola das Nações, que é um cartão de visitas a todos que visitam Brasília e procuram uma escola de excelência. A Escola das Nações, Dona Leonora, reúne centenas de alunos de mais de 57 diferentes nacionalidades. E é belo ver que grande parte dos alunos são filhos dos embaixadores e dos funcionários das embaixadas de vários países. Em 1984, a comunidade Bahá'í do Brasil passou a contar com o Centro Educacional Bahá'í Sultanieh, que fica na linda e hospitaleira cidade de Mojimirim, no estado de São Paulo. Bem, ainda nos anos 60, a Assembleia Espiritual Nacional dos Bahá'ís do Brasil passou a contar com sua primeira sede nacional Bahá'í no Rio de Janeiro, e ficava ali na Praia do Flamengo, mas depois aquela sede foi transferida para outra sede própria, no belíssimo bairro de Vila Isabel, no Rio de Janeiro. E em 1986, a Casa Universal de Justiça aprovou que a comunidade Bahá'í brasileira pudesse transferir sua sede nacional Bahá'í do Rio de Janeiro para a nova e moderna capital do país, Brasília. E é uma sede belíssima, que fica localizada num bairro nobre. Além dessas sedes, dessas escolas, nós contamos com um grande número de sedes barrais locais e regionais. Um outro fato importante, a comunidade Bahá'í manteve audiências com muitas autoridades governamentais do país, dos governos municipais, estaduais e também federal. Por exemplo, três presidentes da República do Brasil mantiveram audiências com representantes oficiais da comunidade Bahá'í. O primeiro deles foi o presidente José Sarney, e isso ocorreu em meados dos anos de 1980. Ele teve a honra de receber um presente precioso enviado a ele pela Casa Universal de Justiça, que continha em sua linda capa de couro carmesim a mensagem aos povos do mundo, a promessa da paz mundial. O segundo presidente brasileiro, Fernando Henrique Cardoso, em meados dos anos de 1990, recebeu no Palácio do Planalto a mão da Causa de Deus e sua amiga de longa data, Amatu Bahá Ruhia Hanum. O terceiro presidente, Luiz Inácio Lula da Silva, em meados dos anos 2000, recebeu representantes oficiais da comunidade Bahá'í e se disse encantado com o ensinamento Bahá'í de que o maior tesouro de uma nação é o seu povo. Essa frase ele iria incluir em seu pronunciamento na abertura da Assembleia Geral das Nações Unidas, realizada em 20 de setembro de 2004. Sessões solenes homenagearam a fé com eventos muito especiais, e estes foram convocados por senadores da República e deputados federais. A primeira vez ocorreu em maio de 1992, para celebrar o centenário da ascensão de nosso mais amado Bahá'u'lláh, e contou com o último remanescente da família sagrada, Ruhia Hanum. Concedo a palavra ao autor da iniciativa e da proposição que originou esta sessão solene, deputado Luiz Guxiquem. Eis, senhor presidente, que lhe deparo com o prefácio com a mais colossal obra religiosa já escrita pela pena de um só homem, elaborada em condições inimagináveis e capaz de concentrar em um só tempo vigor estilístico, autoridade majestática,
força moral incomparável, generosidade abundante, beleza artística e tom profético. Barra ao lar, senhor presidente, é o nome do autor desta monumental obra religiosa. Deu por ocasião do 75º aniversário da fé no Brasil. Essa segunda sessão também foi abençoada com a presença da mão da causa de Deus para o Riahano. Gostaria agora de me dirigir à senhora Rabani para transmitir-lhe a minha profunda admiração por sua pessoa e desejar-lhe os mais sinceros votos de longa vida. Há 2 anos atrás, por ocasião de minha visita a Haifa, tive o prazer de conhecer a amabilidade e cortesia da senhora Rabani. Ficará sempre em minhas lembranças a prazerosa conversa que tivemos em sua residência, onde morou Abdu Bahá, figura ímpar que a comunidade Bahá'í oferece como modelo de conduta humana. Senhora Rabani, hoje convidamos os deputados e os amigos da fé Bahá'í para homenageá-la por tudo que a senhora tem feito em prol de uma sociedade mais justa e mais humana. Como sabe, Vossa Senhoria, há 4 anos atrás, esta casa realizou uma sessão solene pelo centenário do falecimento de Bahá'u'lláh. Ouso dizer que, em verdade, nenhuma instituição é e jamais será suficientemente digna de fazer menção àquele que é o autor da mais poderosa revelação religiosa. Mais recentemente, em 2019, realizou-se a 3ª sessão solene no Congresso Nacional do Brasil e foi realizada para celebrar e louvar a passagem do bicentenário do aniversário do amado BAP. Dona Leonora, foi tão emocionante ouvir diversos senadores e diversos deputados federais se revezando um a um na tribuna do parlamento para expressar admiração, louvor, gratidão à fé Bahá'í por ter trazido ensinamentos tão nobres e elevados para o bem-estar e a felicidade do povo brasileiro. Muitos deles mencionaram nas 3 sessões solenes, com ternura e emoção, o seu luminoso nome. Deixei para o final desta mensagem que te envio as joias mais preciosas de sua vinda, que são os milhares de integrantes da comunidade brasileira. A nossa vibrante comunidade nacional Bahá'í conta com milhares de seguidores, homens, mulheres, crianças, jovens, adultos e idosos. Eles são originários de todas as classes sociais, das várias origens étnicas, e possuem diversificada formação cultural e acadêmica, porque a causa de Deus protege e abençoa a todos. Daquele seu primeiro passo no Brasil, dados exatamente há 100 anos, milhares de outros passos puderam ser dados. Dezenas, provavelmente centenas de pioneiros barrais, vindos da Pérsia, vindos da Europa, vindos da América do Norte, da Ásia, vieram morar no Brasil e continuar seu belíssimo trabalho de difundir os aromas sagrados do reino de Deus na Terra. Estamos muito confiantes que a colheita espiritual do seu maravilhoso legado continuará frutificando abundantemente por dezenas e dezenas de anos à frente. E só temos uma palavra a lhe dar. Muito obrigado, Dona Leonora. Muito obrigado. Chegou a hora de assistirmos 5 breves e inspiradores depoimentos de personalidades brasileiras, saudando o centenário do início da fé Bahá'í no Brasil. O primeiro vídeo será de Eugênio Butti, Ana Penido, o segundo, o terceiro, Ivani dos Santos, o quarto, Roberto Monte, e o quinto, de Frei Beto. Eu me lembro muito bem que
Eu fui apresentado à comunidade Bahá'í e a essa fé de proporções tão elevadas que eu vim a conhecer depois por um amigo e um líder político que eu tive na minha formação, que foi Luiz Guxiquem, um ser humano que eu admirei muito, de uma integridade e de um grande amor no coração. E através dele eu conheci pessoas da comunidade Bahá'í em Brasília. De maneira que o meu aprendizado sobre o tema da fé Bahá'í é um aprendizado resultante do contato entre pessoas de espírito aberto. Não foi um aprendizado teórico. Não foi um aprendizado de biblioteca, que eu valorizo muito, mas nesse caso foi um aprendizado vindo do contato humano. E um dos aspectos que eu gostaria de lembrar em homenagem à comunidade Bahá'í do Brasil e de todo mundo, na data em que se comemora o centenário da vinda dos Bahá'í para o Brasil, é o internacionalismo, que é um atributo que o próprio Guxiquem valorizava. Os Bahá'í enxergam o planeta como uma nação única e todos os cidadãos são todos os seres humanos que vivem na Terra. É uma fé que não postula a supremacia de uma nação, de uma raça, de uma etnia, de uma cultura, não postula a predominância de um código de valores sobre outros, de um jeito de ser, de uma língua, de uma tradição individual, singular, de um povo. É uma comunidade de muita espiritualização, que trabalha pela paz, que não admite as armas, que procura as pontes do diálogo e que tem muito, muito a ensinar a todos nós. Eu me sinto honrado e feliz de compartilhar com os Bahá'í do Brasil, nessa data, a alegria serena que eu trago no coração por conhecer alguns de vocês, por admirar vocês e por desejar a vocês a prosperidade, um crescimento tranquilo, natural, porque eu sei que isso é o crescimento dos valores que nós prezamos para a humanidade. Um grande abraço, felicidades a todos vocês. Queridos amigos da comunidade Bahá'í no Brasil, gostaria de parabenizá-los pelo centenário. Sem dúvida nenhuma, a presença de vocês no nosso país nos enche de paz, amorosidade, generosidade, valores tão importantes, especialmente neste momento que atravessa a humanidade. Que vocês continuem disseminando todos esses sentimentos puros e bons, para que eles possam encontrar um bom lugar nos nossos corações. Aqui quem fala é o Babalaô Ivani dos Santos, interlocutor da Comissão de Combate à Intolerância Religiosa, e que promovemos a Caminhada pela Liberdade Religiosa em Copacabana todo ano em setembro. Eu quero aqui parabenizar a comunidade Bahá'í pelo seu centenário da chegada da primeira Bahá'í ao Brasil, que veio promover a paz, a diversidade, o amor e o respeito, e do qual a comunidade Bahá'í tem mantido esses princípios e esse legado na sociedade brasileira. E num momento como esse, de tanta intolerância religiosa, nós precisamos justamente desses gestos de amor, de compreensão e de respeito ao próximo. E a comunidade Bahá'í tem, no Brasil, disseminado esses valores como fundamentais para a democracia, para a liberdade, para o respeito à diversidade da sociedade brasileira. Eu quero aqui meus parabéns, desejar a vocês que sejam sempre fiéis a esses princípios, a primeira Bahá'í que chegou no Brasil e difundiu esse gesto como gesto fundamental, e que estejamos sempre juntos
no amor e no respeito e fazer uma sociedade cada vez melhor. Um abraço a todos vocês, estamos juntos. Saudar a comunidade Bahá'í no Brasil, né? Que esse ano comemora a chegada da Leonora Armstrong, né? Falar dessa pessoa, não posso falar muito, mas eu posso dizer que conheço dois grandes rebentos, digamos, dessa chegada, né? Os companheiros Washington Araújo e Rádio Roberto Egrari. E dizer o seguinte, que aqui em Natal, no bairro de Ponta Negra, existe uma rua com o nome de Leonora. E com um detalhe que talvez vocês não saibam. Na mesma rua, funciona a Resistência, que trabalha questões de movimentos sociais. Então, Leonora Armstrong, né? Bahá'í, Resistência, Natal, Rio Grande do Norte. Amigos e amigas da Fé Bahá'í no Brasil, em comemoração a esse centenário da chegada dela aqui em nosso país, eu queria agradecer a Deus e ao mesmo tempo reforçar a nossa diversidade religiosa que exige de cada um de nós total respeito e tolerância frente às demais confissões e manifestações religiosas. Sejamos apenas intolerantes com os intolerantes e que Deus nos abençoe. Vamos ouvir a música da cantora persa Ardie Badie Bakravan, a música La Mirada de Abdu'l-Bahá. Queridíssima comunidad Bahá'í de Brasil, Allahu Abha. Es un honor y privilegio saludaros en este momento tan especial y saber que nuestros corazones están entrelazados y conectados por el tremendo amor por Abdu'l-Bahá. Quería aprovechar esta maravillosa oportunidad para felicitarles el centenario de la llegada de nuestra amada fe a Brasil. Este es un momento ideal para que cada uno de nosotros, desde el fondo de su corazón, dedique una ofrenda, un servicio, un regalo, aunque muy indigno, a nuestro ejemplo perfecto, al Maestro, quien dedicó cada segundo de su vida, cada aliento, para procurar el bienestar y la alegría de toda la humanidad. Como un regalo para esta gala, os mando una canción en persa con subtítulo en inglés, que se titula en castellano La Mirada de Abdu'l-Bahá. Les deseo fuerza, inspiración y los mejores éxitos en el campo de servicio. Porque, como bien dijo Abdu'l-Bahá, ni por un instante estáis solos, ni por un momento estáis abandonados. El Rey de Reyes está con vosotros. Allahu Abha.
Abdul Baha آن نگاه مهربان و آشنا چیست این رازی که در اعماق آن می کند اسرار خلقت را بیان عبدالبها Depois dessa voz tranquila e suave, vamos assistir palavras de amor, amizade e encorajamento de um amigo Bahá'í, muito conhecido por seu amor e ensino à causa de Deus em nosso país, Sérgio Rezende Couto. Bahá'u'lláh, em sua juventude, declinou a carreira ministerial no governo. Essa atitude dele deu reconhecimento e renome como pai dos pobres. Ninguém entrava na casa de Bahá'u'lláh ou batia sua porta e saía de mãos vazias ou de coração vazio.
E a sua esposa, Navá, foi intitulada Mãe da Consolação. Shahid, uma palavra em árabe, que significa dar o seu testemunho que é verdade com seu próprio sangue. É uma palavra doce, Shahid. Eu espero que amanhã cada um de nós realmente sentimos, reflitamos profundamente o que cada um de nós vamos querer fazer de agora até o dia que alcemos voo de encontro ao nosso bem-amado. Shahid quer dizer dar testemunho. Nós temos duas opções. Ou sermos observadores da elevação da causa de Deus nesta parte mais obscura da história da humanidade, participantes, ou ficarmos inertes observando a construção desta ordem. Faremos agora uma consulta sobre iniciativas que podemos tomar para observarmos condignamente o centenário do passamento de Abdu'l-Bahá. Ofereço a palavra agora para Washington para iniciarmos a consulta. Como é que a gente pode assinalar com nossas iniciativas individuais o passamento do amado mestre Abdu'l-Bahá, né? Nós sabemos que em 2021 nós temos dois centenários acontecendo, né? No caso do Brasil em especial, da América do Sul em especial. Primeiro é o centenário da chegada de Dona Leonora, né? E ela se estabelece como pioneira e vai coincidir, já que ela fica no Brasil, né? Ela chega no Rio e do Rio ela passa a viajar e a morar no Brasil durante os próximos 59 anos da vida dela. Então é o centenário da fé no Brasil. É um evento muito especial e muito amoroso para nós, Bahá'ís brasileiros. Mas o centenário maior, o centenário que está mexendo com corações e mentes em todo o mundo Bahá'í, é o centenário do passamento de Abdu'l-Bahá. E é uma data tão cheia de significados, de uma natureza tão sagrada e elevada, porque serão 100 anos em que Abdu'l-Bahá não mais está pisando sobre essa terra de granito. Em que Abdu'l-Bahá não está mais recebendo legiões de peregrinos ocidentais que chegavam à Aca, e ele não mais está podendo fazer as suas históricas viagens ao Ocidente, à Europa, Londres, Paris, Suíça, Alemanha, e ele não está mais podendo fazer suas viagens à América do Norte. Ele passou 239 dias viajando apenas nos Estados Unidos. Sabe o que é isso? Uma pessoa com idade, com 67 anos, quando ele começa as suas viagens, depois de uma vida tão sacrificial, quase toda ela passada entre exílios e aprisionamentos, ele resolve então atender o apelo dos Bahá'ís ocidentais e sai como se fosse um jovem e viaja pelo mundo ocidental espalhando as boas novas que Bahá'u'lláh trouxe. Então é uma data realmente que merece a reflexão de cada um de nós, Bahá'ís, aqui presentes nessa reunião, e de todos os Bahá'ís que um dia reconheceram a grandeza dessa causa. Então, queridos amigos, com esse centenário que nossa amada Casa Universal de Justiça está presenteando o mundo Bahá'í, se Deus quiser, em novembro próximo, com a construção do Santuário do Mestre, que fica em Aca, fica entre o Jardim do Rizwan e a Mansão de Bardi, que é o santuário mais sagrado de Bahá'u'lláh. Então é uma data que em todos os motivos precisa ser celebrada de forma digna
de forma corajosa, de forma inspiradora. E aí nós temos agora a abertura dessa parte das consultas para que os amigos, vamos continuar durante o ano celebrando a chegada de Dona Leonora e celebrando os 100 anos da fé no Brasil. Mas agora a gente deve começar imediatamente a atender os apelos das mensagens do Risvan e outras mensagens que a Casa de Justiça enviou nos últimos 10 meses ao mundo Bahá'í, convocando os Bahá'ís a se associarem nos festejos e nas celebrações do centenário do convênio. Sim, é o centenário do passamento de Abdu'l-Bahá, mas é o centenário do convênio, porque Bahá'u'lláh, no seu Kitab-i-Ar, o livro do meu convênio, Bahá'u'lláh diz que Abdu'l-Bahá é o centro do seu convênio. Quem se voltar para Abdu'l-Bahá se voltou para Deus. Quem der as costas a Abdu'l-Bahá, deu as costas a Deus. Olha que coisa impressionante que Bahá'u'lláh revelou no Kitab-i-Ar. E tem aquela passagem lindíssima que a Pena da Glória revelou. Quando o oceano de minha presença tiver vazado, volvei vossas faces para o maior ramo, Abdu'l-Bahá. Então, queridos amigos, começamos agora essa consulta. É muito rápida, é muito breve, já estamos nos encaminhando para o encerramento dessa live. E nós vamos agora ver um slide com sugestões para cada um poder refletir. Foram listados 7 tópicos que aí precisa do apoio de todos vocês que estão aqui reunidos e daqueles que por causa do fuso horário não conseguiram chegar. Foram sugeridos, por exemplo, se cada um de nós pudéssemos oferecer como uma espécie de presente à causa de Deus nesse ano, 19 reuniões devocionais ao longo de 2021. Claro, dezenas e mais de centena de reuniões já são realizadas. E que então nós procurássemos manter as reuniões devocionais que já temos, colocando um detalhe a mais, que é compartilhar em cada reunião devocional histórias inspiradoras da vida de Abdu'l-Bahá. Então seriam 19 reuniões com 19 histórias que os amigos escolheriam das escrituras sagradas. O segundo tópico foi compilar as histórias do mestre, porque tudo que Abdu'l-Bahá faz, diz, age, toma uma atitude, tem uma potência especial, tem um poder que não é desse mundo e que pode inspirar a gente a refinar a nossa conduta, o nosso comportamento no dia a dia, a nossa visão da própria existência. Escrevam no chat, porque depois tudo que está no chat vai ser compartilhado com todos. Bom, para quem também tiver desejo de relatar histórias dos primeiros crentes, aquelas histórias de peregrinos, aquelas histórias talvez não tão conhecidas entre os amigos e suas comunidades, também é uma das formas de mostrar nosso amor ao mestre nesse centenário, tanto da idade formativa como da vinda de Dona Leonora. Outra sugestão é para quem quiser estudar as obras de Abdu'l-Bahá, como as epístolas do plano divino, e contextualizando essa obra aos amigos, né? Então, estudando com antecedência o contexto em que ela foi escrita, em que ano, para quem foi dirigida, explicando as metáforas que estão introduzidas nessas obras, também é uma ótima forma, né, de exprimir esse amor a Abdu'l-Bahá. Essas são algumas das questões que nós trouxemos a vocês. Agora estamos finalizando a nossa reunião, porque já estamos gravando 2 horas e 42 minutos. Não vai ter espaço mais suficiente, tá bom? Então, numa próxima vez, vamos marcar uma segunda etapa desse encontro, tá bom?